superação pressupõe dor, desconforto, pressupõe correção de rota, pressupõe advertência, pressupõe tá errado, né? O professor que é julgado pela satisfação do playboy, ele tá fudido, ele tem que fazer o playboy sorrir o tempo inteiro, e isso é tudo menos educar. Educar é pegar e dizer: você é um bosta, então você vai sofrer agora para você aprender a ser gente. E esse professor não continua no emprego, ele será demitido porque ele entristeceu o playboy, ele mandou o playboy ler, né? Imagina eu ler, velho, ler livro, esse cara tá zoado, cara. Imagina ler livro no papel, com o que esse cara pensa que ele tá falando, entendeu? É conversa que a gente ouve em escola de playboy. Então é claro, o que Kant dirá: não é a felicidade o que importa mais. Não é a felicidade o que importa mais. E vou te dizer, quer dizer, isso levará outros filósofos a dizer exatamente o contrário, né? O que tem de importante na vida é sofrimento, né? A felicidade é frívola, a felicidade ela é pueril, a felicidade é coisa de gente superficial, a felicidade é coisa de pires, é coisa de gente idiota, né? Por quê? Porque se existe alguma coisa de realmente valioso na vida, é a lucidez diante do sofrimento e da dor. Isso você encontrará mais pra frente, sobretudo no século XX, como forma de filosofia. Então você dizer: age bem aquele que alegra todo mundo, é querer fazer do mundo um show do Ayrton, tá certo? Um show do Tom Cavalcante. É uma estupidez sem precedente. Não fomos feitos para isso. Nós temos uma bala de canhão e a felicidade é para matar a rolinha, é tiro de chumbinho. Nós temos uma bala de canhão. O nosso critério é muito diferente desse. Isso vale para o gato. Quando é que o gato viveu bem? Quando ele comeu, ele trepou, ele dormiu, acabou. Máximo de prazer, mínimo de dor. Vida boa para o gato. Para mim, não funciona assim, prazer e dor. Você sabe que não é assim. Eu preciso mais do que prazer e dor. Dou uma trepada, dou a como, dou uma cheirada, dou uma coisa, durmo, diminuo a dor, tomo uma morfina e pronto. De morfina em morfina, eu morri. E aí? Eu não sei, eu nunca pensei nada de muito, mas também não tive nem dor e tive prazer. Trepei, fiz, coisei, tal coisa. Mas não pode ser, velho, não pode ser. Por quê? Porque na natureza não tem nada inútil. E se você tem uma puta capacidade de pensamento, porque tem gente que pensa. Eu sei que não é muito comum, mas as pessoas atrofiam. Mas tem gente que tem uma capacidade de pensamento que é um negócio assombroso. Então você vai dizer que essa capacidade assombrosa de pensamento, que manda o homem pra lua, que filosofa com um poder infinito, é pra aumentar o prazer e diminuir a dor? Deixa de ser palhaço, é óbvio que isso está errado. Então pronto, já destruímos o que tinha antes, é preciso agora plantar os alicerces de uma nova filosofia moral, e essa não vai se preocupar muito se você está legalzinho ou se você está sofrendinho, porque isso é uma babaquice. Esse cara aí